Oi, amigos! Vocês já fizeram mágica com poesia? Pois hoje eu vou fazer. Olha, tá tudo branco as folhas, certo? Agora eu vou fazer poesias e desenhos. Agora eu vou pintá-las. Eu vou ler 2 poesias para vocês. Super. Granfina de botina severina é uma girafa hiper, ultra, super, mega, gente fina. A menina Nina. A mãe de Nina Júlia jura porque jura que a Nina Júlia não é só uma criança. A menina Nina é uma criatura chamada festança. Gostaram? E hoje eu vou indicar os perigos da natureza. Conta de furacões, terremotos, chuvas, temporais, raios e um monte de outras coisas. Eu ganhei num sorteio da Ciranda Cultural. Leia, você não vai se arrepender. Se você não tiver, pode pedir emprestado pra mim. Se você não me devolver, eu vou cobrar, hein? Tchau! Até a próxima quarta!